aposto, ele é considerado também um modificador. Mas na nossa cabeça, modificadores, nós temos uma limitação aqui com o adjunto adnominal. Por isso que fazer a diferenciação entre o que é um adjunto adnominal e o que é um aposto é tão complicado. Porque tem mais valor semântico do que outra coisa. É você perceber, aposto, ele é inerente? Não. O adjunto adnominal é inerente? É. O aposto dá tipo ou especifica? Especifica. Qual é o elemento que dá tipo? O adjunto adnominal. E aí é refletir sobre o processo mesmo. Eu vou abrir aqui, é externo. Vou abrir aqui um slide em branco. Ó, a casa de Itália. De Itália se relaciona com... E é uma característica inerente... É uma especificação da casa, não é? Então, isso aqui, eu tenho uma preposição, mas isso aqui não introduz para mim um adjunto adnominal. Introduz para mim um aposto. O de Mateus, a casa de Mateus. Apesar de eu ter aqui uma preposição, de Mateus dá uma ideia de posse, não dá? Se eu tenho um valor semântico, eu vou encontrar um adjunto adnominal e não um aposto. Isso aqui é um... ADN e não um aposto. Ficou mais clarinho? Especifica, mas dá valor semântico. O aposto, ele só especifica, mas ele não agrega um valor semântico. Você não pode dizer que a casa, na casa de Itália, de Itália é uma ideia de posse. Ou de Itália é uma ideia de lugar. Ou de Itália é uma ideia de instrumento. Você não consegue identificar isso. Apesar, a casa é de Mateus. Essa relação de posse é forte em relação à casa. Embaixo, aqui, você não tem essa relação de posse sendo apresentada. Mas ambos têm uma ideia de restrição, que é a ideia da especificação, tá? Vamos aqui. Então, vejam só. Essa relação da preposição é uma relação que está conectada a várias funções sintáticas. E se está conectada a várias funções sintáticas e a identificação de uma preposição é a identificação de regência, nós temos que ficar bastante espertos. Porque analisar a regência de um determinado termo é analisar a função sintática que esse termo vai assumir. Belezinha? Eu posso seguir? Encontramos uma regência que pode ser classificada como regência nominal ou como regência verbal. Notem só, pessoas. Identificar a regência é identificar o quê? A preposição que será solicitada ou não pelo termo que está pedindo. Verificar a regência é analisar também uma questão de sentido, porque normalmente mudar a preposição é mudar o quê? Mudar a preposição é mudar o... sentido. Normalmente é sempre? Não é sempre. Quando você analisa regência, já que eu tenho um elemento aqui em regência, já que eu tenho um elemento que pede e um elemento pedido, ao analisar regência, você analisa também o que nós chamamos de paralelismo sintático. Porque por mais distante que uma estrutura esteja, quando você percebe que existe uma preposição que te leva, te retorna aqui a um elemento anterior, é perceber as ligações que estão sendo estabelecidas. Interessante é analisarmos que uma preposição ela pode ser compartilhada. Rose, como assim ela pode ser compartilhada? Se eu indico para vocês que eu preciso... uma casa para ficar, uma empresa confiável e coragem para enfrentar o inimigo. O rato. O que é que eu preciso? Eu preciso de uma coisa somente?
Não, preciso de três coisas. Por mais que vocês tenham a preposição somente aqui neste ponto, uma casa para ficar é o primeiro elemento. Uma empresa confiável é o segundo elemento. E coragem para enfrentar o inimigo, o rato, é o meu terceiro elemento. Eu tenho, portanto, dois elementos. Mas eu precisei conectar esses elementos a uma preposição? A preposição? Precisei mostrar a preposição em todas as estruturas? Não. Eu pude apresentar a preposição somente na primeira. A preposição é assim. Ela pode aparecer somente na primeira. Ela poderia aparecer nas três. Ou ela pode aparecer na primeira e na última. Ok? Porque eu posso dizer, preciso de uma casa para ficar, uma empresa confiável e de coragem para enfrentar o inimigo, o rato. Eu não poderia colocar um dia aqui? Poderia. A minha preposição, portanto, ela pode ser compartilhada ou ela pode ser apresentada por escrito em todas as estruturas com as quais os elementos estejam se relacionando. O interessante, pensando em algumas nomenclaturas, é ele poderia indicar que existe a supressão da preposição, mas, mesmo assim, houve um paralelismo sintático na estrutura. Exato. Houve paralelismo? Houve, porque eu tenho o verbo precisar. E em paralelo aqui a este verbo, existem três elementos. Elemento 1, elemento 2, elemento 3. Minha preposição apareceu somente no primeiro. Eu posso suprimir os demais, mas a preposição ela é obrigatória. Se eu tenho uma relação de complemento, eu tenho uma preposição obrigatória. Gente, vejam só. Preciso que tenha fé. O rato vai sair de sua vida. Esse preciso, este verbo, ele pede uma preposição? Porque quem precisa, precisa de. Então, se quem precisa, precisa de, esse de é justamente uma preposição. Ok? Pode ir, não pode? Mas eu tenho a obrigação de colocar a preposição aqui? Alguém diz que eu preciso de que tenha fé? Não. Não colocar a preposição é um erro? É ou não é erro? Depende do tipo de pergunta. Se a pergunta for relacionada à norma culta, é erro. Se a pergunta for relacionada à possibilidade de supressão, não é erro. Há possibilidade de supressão. Essa estrutura aqui, que tenha fé, é uma estrutura que está completando ou modificando o termo precisar? Completando, ok? É uma coisa, portanto, uma estrutura que completa, é, portanto, um objeto. É um objeto direto ou indireto? Como? Indireto. Mesmo não tendo uma preposição, o meu verbo, ele solicita o de. O verbo é um verbo transitivo indireto. Se é um verbo transitivo indireto, isso aqui é um objeto indireto, independente de ter ou não uma preposição. Sesgran Hill, no início do ano, não lembro para qual concurso, ela perguntou qual era a estrutura que apresentava a devida relação da preposição. Quando o pessoal leu, por exemplo, uma frase desse tipo, preciso que tenha fé, conseguiu identificar se existia erro? Conseguiu? Não, porque nós não falamos com a preposição. Esta estrutura, no entanto, de acordo com a norma culta, e o enunciado estava claro, de acordo com a norma culta, qual é a frase que apresenta a devida utilização da preposição? Esta apresenta a devida utilização? É, a mesma coisa. Mas isso porque este objeto indireto aqui, Bruninha, ele tem um verbo. E tudo que tem verbo eu chamo de oração. Sem essa oração eu tenho sentido completo? Eu tenho sentido completo sem essa estrutura? Não. Então ela é subordinada. Ela está justamente na posição de uma coisa, não é? Porque quem precisa, precisa de uma coisa. Portanto, é a posição de um substantivo. A posição já foi encontrada. É um objeto indireto. Como é o nome dessa oração? Oração subordinada, substantiva, objetiva, indireta. Mesmo não tendo a preposição.
Às vezes, inclusive, eles pedem para que vocês identifiquem abaixo qual é a estrutura que apresenta uma oração objetiva e indireta. Como é que a maioria dos candidatos pensa em fazer essa questão? No olho. Aí aqui encontra uma preposição, diz que é uma oração objetiva e indireta. Encontrei preposição aqui? Mesmo assim, ela é uma oração objetiva e indireta. Não é norma culta. Ó, importante sinalizar para o seguinte. Deixa eu ver. Para um outro tipo de fenômeno. Estou certa que amanhã choverá. Esta frase está de acordo com a norma culta? Por qual motivo? Porque quem está certo, está certo de. Ok. Certo é um verbo. Certo é um adjetivo. É um adjetivo que tem sentido completo? Então, que pede complemento, ok? Essa estrutura, portanto, completa o sentido do adjetivo, certa? Todo complemento nominal, ele tem a obrigação de ser introduzido por uma preposição. Todo complemento nominal. Na norma culta, essa preposição é obrigatória, independente de ser um termo, independente, ou de ser uma oração, de acordo com a norma culta. Mas, de acordo com o uso, a preposição aqui, olha, ela pode ser retirada. Essa construção, no entanto, não deixa de ser uma construção que está na posição de complemento nominal. Tem um verbo, então eu chamo de oração. Sem essa estrutura, eu tenho sentido completo? Então eu vou dizer que ela é subordinada. É, quem está certo de uma coisa. Se está certo de uma coisa, é posição de quem? Substantivo. Como é o nome dessa oração? Oração, subordinada, substantiva, completiva, nominal. Mesmo havendo aí a ausência da preposição. Mas a ausência da preposição é norma culta? Não, porque a norma culta indica que tem de ter a preposição. Não, porque o objeto só se relaciona com o verbo. Certo é um adjetivo, por isso que é importante. Primeiro eu tenho que analisar com qual tipo de palavra está se relacionando. É, depende sempre, gata, da forma como o enunciado é oferecido. Porque se o enunciado frisar que é norma culta, pode? Não. Mas se o enunciado indicar que há possibilidade, pode? Porque aí ele não está indicando a variação de norma culta, ele está indicando outra variação. Não poderia ser suprimida. Não poderia. Norma culta. Então depende da nossa pergunta. Ó, reparem só. Quando eu indico. Notem aí. A regência, ela pode mudar. A regência, ela pode mudar. Eu posso ter, em determinadas situações, a exigência de uma preposição em detrimento de outras preposições, tá? Bom, a regência, ela pode ser alterada. Mas, no que diz respeito a um verbo, quando a regência é alterada, isso não implica exatamente na mudança de transitividade. Para mudar a transitividade de um verbo, é necessário que eu mude o sentido do verbo. Não entendi, Rose. Lembram que eu já falei com vocês sobre o objeto direto preposicionado. Não já falei? Por exemplo, o verbo utilizar. Utilizou do esquema para aprender. Ok. Quem utiliza, utiliza algo. Então, vejam só. Eu deixei de utilizar o verbo utilizar no sentido de gastar, de consumir, de usar aqui nessa frase? Não. Continua sendo no sentido de consumir. Então, esse verbo continuará a ser chamado de verbo transitivo direto. E o que que essa preposição está fazendo aqui? Eu não mudei o sentido do verbo. Eu mudei o sentido, alterei um pouco o sentido do objeto. Eu utilizei tudo do esquema? Não, eu utilizei uma parte do esquema. Então, a mudança de sentido não está no verbo, e sim no objeto
direto, que tem aí uma preposição. Se eu retirar essa preposição, eu mantenho uma correção, mas eu mantenho o mesmo sentido da frase? Não. Mudar, retirar, ou colocar, ou alterar uma preposição é, portanto, mudar o sentido. Normalmente, mudar o sentido da frase. Para eu analisar se esta mudança de sentido vai implicar mudança de transitividade do verbo, eu tenho que analisar se esta mudança está no verbo. Aqui embaixo, o verbo proceder nas quatro frases está com o mesmo sentido? Então, se não está com o mesmo sentido, significa dizer que ele não tem a mesma transitividade. Se eu mudo o sentido do verbo, eu mudo a sua transitividade. Eu posso até ter coincidências quando eu tenho verbos que têm muitos sentidos. Eu posso até ter em vários sentidos, em dois sentidos mais ou menos, uma mesma transitividade. Mas normalmente que nós verificamos é essa mudança de transitividade. Belezinha? Eu posso ir? Posso ir? Vamos lá. Ele procedeu bem. Quando eu digo que ele procedeu bem, está em qual sentido? De agir, a ideia do comportamento. Bem, completa o sentido de proceder? Modifica, porque eu tenho um valor semântico. É o modo como ele procedeu. Então, eu tenho aqui um modificador que eu vou dizer que é um advérbio, já que esta estrutura está se relacionando com o verbo proceder. Não, não, porque o complemento, qual é a única classe gramatical que pode servir de complemento? Eu preciso de um adicional. Para ter sentido pleno, eu preciso de um adicional. Esse adicional, ele não é um complemento. Porque é a grande sacada. O que a gente precisa identificar é: nem todo verbo tem sentido completo. No sentido pleno, eu vou trocar a nomenclatura. Nem todo verbo tem sentido pleno. Dizer se esse verbo pede ou não um complemento é apontar para o que ele está pedindo. Se ele requisitar uma coisa, é porque ele está pedindo um complemento. Mas se ele requisitar uma circunstância, ele tem aí um modificador. É o que me faz dizer que este verbo proceder aqui é um verbo intransitivo, e este bem que eu não posso chamar de complemento verbal, porque complemento verbal, quais são as funções de complemento verbal? Objeto direto e objeto indireto. Eu posso chamar bem de objeto? Não, porque não é uma coisa. Qual é a classe gramatical que pode ficar na posição de objeto? Substantivo. Se não for substantivo, eu não posso marcar. Ou palavra substantivada, é lógico, né? Então, como eu tenho um advérbio aqui, eu tenho um adjunto adverbial. Ficou clarinho agora? Aceitar, aceitar, a gente não aceita, não, né? É justamente essa ideia, essa angústia que nos é apresentada quando definem que o verbo transitivo é aquele que precisa de complemento, não tem sentido completo. O verbo transitivo não tem sentido completo. E os verbos intransitivos têm sentido completo. Esse aqui tem sentido completo? Tem sentido completo? Não. Então não é isso que define ter sentido completo ou não ter sentido completo. O que define é: verbo transitivo precisa de um complemento. Rose não é a mesma coisa? Não. Porque verbo transitivo precisar de um complemento, ele precisa de uma função de objeto. Qualquer classe gramatical pode funcionar como objeto? Não. Qual é a classe gramatical que pode funcionar como objeto? O substantivo é uma palavra substantivada, tem que ser uma coisa. Se não for uma coisa, não pode ter complemento. Agora, os verbos intransitivos, eles têm sentido fechado sempre? Não, esse aqui não tem sentido fechado. Mas eu não posso chamar bem de complemento verbal. Percebe a diferença? Eu tenho que chamar bem de adjunto adverbial de modo. É o modo como ele procedeu. Ele procedeu à reunião. Está em qual sentido? Fazer, realizar. Então, acontecer. Esse verbo proceder aqui, ele pede uma coisa para ele proceder, não é? Já que está no sentido de, vou mudar, já que está no sentido de fazer, ele precisa de uma coisa.
Ok. Que tipo de verbo é esse, pensando na transitividade do verbo? Intransitivo? Transitivo. A gente só vai ter que definir se ele é transitivo direto ou indireto. Mas já sabemos que ele é um verbo transitivo. Vou deixar a classificação para daqui a pouco. Ele procede de Salvador. Está no mesmo sentido do de cima? Está no mesmo sentido do primeiro? Está no sentido de quê? De vem, de origem, não é? Se ele tem aqui um sentido de origem, Salvador é o lugar de onde ele procede? Se Salvador é um lugar, eu posso dizer que de Salvador está completando o sentido do verbo? Eu posso chamar de Salvador de complemento verbal? Porque que completa sentido completa, né, gente? Eu só não posso chamar de complemento verbal. É, está errada essa frase. Essa segunda está errada. Mas não por isso. Está relacionada à preposição, mas não à preposição de, tá? Exatamente. Aí muda o sentido. Percebam, portanto, que na leitura de um texto, se eu visualizo ou não a preposição, eu tenho uma diferenciação, né, de sentido.